Qual é a vantagem em desistir daquela sua meta? Iron Beats. O que você chama de dor hoje vai se tornar vitória amanhã. Há uma linha muito tênue entre dor e prazer. Para mim, dor é quando eu me distancio dos meus sonhos. Prazer é quando eu vou de encontro a eles, mesmo que para isso eu fique dolorido. Entendeu? O segredo está na sua mente, no foco, no direcionamento. Se for para desistir, desista de ser fraco. Não reclamo dos problemas, mas peço a Deus todo dia que me dê motivação, garra, força, energia pra nunca desistir, conseguir me superar. Até nos momentos difíceis eu nunca irei parar. Já sofri muito na vida, tudo foi essencial, puxando peso de concreto no fundo do meu quintal. Mas foi de lá o início onde tudo começou. Com muita fé, dedicação, um guerreiro se formou. Sem grana pro suplemento e também pra academia, mas eu nunca desisti daquilo que eu queria. Se você tem um sonho, corra atrás deles. Pessoas te criticam, mostre ser melhor que eles. Não sabe o que você passa, não sabe o que sofreu. Se você é o que é hoje, é porque cê mereceu. Levanta a cabeça, o final é o novo início. E lembre-se, nada pra Deus é impossível. O que você disse pro garoto? Não se trata da força com que você bate. Se trata de quanto você aguenta apanhar e continuar na luta. Quanto você aguenta apanhar e continuar na luta. Quando era moleque, isolado no meu canto, à procura da saída, preciso bolar um plano que me faça ficar bem, de bem comigo, de bem com o mundo, e me tire a tristeza desse buraco profundo. Puxando ferros eu consegui mudar muito pra melhor. Essa foi a consequência da dor e do meu suor. Com fé e dedicação, parceiro, você consegue. Nunca desistir, a vitória não se perde. Quem merece terá ela, não importa o que aconteça. Continue de pé e erga sempre a cabeça. Pois se não for você, não será ninguém. Não é todo mundo que quer te ver bem. Fraquejar, nem pensar, desistir só de ser fraco. Não importa a correnteza, não abandone o seu barco. Procure a direção, nem que seja complicado. A fé me faz viver, nunca vou olhar pra baixo. O que eu já passei foi lição e nada mais. O que eu já sofri me fez ser mais capaz. O que eu aprendi me fez ser eficaz. Não há nada melhor que viver a vida em paz. Se toda vez que eu errar, eu pensar em desistir, irmão, não tava aqui, pois é, eu prossegui. A vida não é fácil, mas ninguém disse que era. Eu já cansei de ver o mundo da janela. Início de um sonho, travei a minha luta. Minha mente é um soco, meu peito, minha luva. Já era, tô no ringue, não há como parar. A largada já foi dada, reze a Deus pra não acabar. Supere os seus limites e atinja os seus objetivos. Quando você supera o teu limite matemático, você passa por um monte de coisa até chegar no teu objetivo. Você tem que buscar todos os dias dentro de você. Não dependa de ninguém. Não deixe a sua carreira na mão de terceiros, segundos e quartos. Você é o primeiro e único responsável pelo teu fracasso ou pelo teu sucesso. Busque o seu limite. Seja algo que você nunca foi. Tire forças de onde você nunca tirou. Seja mais forte do que você nunca imaginou.